Na propriedade de seu Leonir Buffon, no distrito de Faria Lemos, em Bento Gonçalves, a colheita da uva iniciou nesta segunda-feira. No total, são 7,5 hectares de parreirais. De acordo com o produtor, devem ser colhidos 180 mil quilos de uva, mas as chuvas frequentes preocupam. Hoje começou ali mais, não está tão bom com o tempo de chuva, sempre chuva, a colheita vai dar, não vai dar boa não. Só que o tempo vai melhorar, senão... Valdelir mora em Planalto e nesta época do ano está trabalhando na colheita da uva. Garimpo, artesanato, quando não vou no garimpo eu lido com as minhas coisas, né? De tudo um pouco. Para assiar nos irmãos e daí já ficam os dias, né, para ganhar um dinheiro. Já João Pedro Forte trabalha nos parreirais na propriedade durante o ano todo. Durante todo o ano eu trato as parreiras, cuido dela, amarra tudo e tem a colheita, né? É, que nem eu gosto, né? Para mim eu trabalho porque geralmente os novos, jovens já vão tudo fora, né? E eu gosto, desde quando eu vim lá de fora, sempre trabalhei na roça, né? Agricultura para mim é tudo para mim.